Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje nós estamos aqui fazendo imagens próximo à cidade de Nova Veneza, porém no município de Brasabrantes, Goiás. Vamos mostrar a vocês aqui com um vídeo mais curto imagens da colocação do rachão, que é exatamente aquela pedra que faz o tratamento da parte da drenagem. Acompanhe as imagens aí, pessoal, e vejam aí como estão as obras neste local. Bom vídeo! Aqui nós chegamos exatamente sobre a ferrovia, pessoal, sobre o leito. Vocês podem observar que na maior parte desse trecho já tem a colocação do rachão, já foi até feito o nivelamento. Acima desse rachão vai ser colocado o sublastro e depois disso já os dormentes e os trilhos, e depois disso a parte de descarga de lastro e depois a parte de socaria, que é feito com uma máquina, a socadora de lastro. Então acompanhe aí as imagens que nós fizemos de todo esse trecho que fica mais próximo da cidade de Nova Veneza, pessoal. Neste ponto aqui nós vemos os caminhões que estão trazendo o rachão. Desde a AGO 420, que é a AGO que dá acesso à cidade de Brasabrantes, até este local próximo à Nova Veneza, os caminhões estão fazendo essa descarga do rachão, pessoal. E uma informação importante, pessoal, é que logo após a colocação do rachão e o nivelamento dele, já imediatamente após isso já pode ser feita a parte do sublastro e os dormentes e os trilhos. Então nós devemos ter uma agilidade bem maior nesse andamento das obras neste local. Então pessoal, esta aí foi a atualização das imagens das obras da Ferrovia Norte-Sul aqui no município de Brasabrantes, mais próximo à cidade de Nova Veneza. Obrigado por nos acompanharem, pedimos aí que deixem o seu like, os seus comentários, compartilhem com seus amigos e se inscrevam no canal se não forem inscritos. Ok pessoal? Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.